quarto pra vocês agora que a gente finalmente chegamos. Não como mostra essa parte que já tá bagunçado. Vamos aproveitar enquanto o quarto ainda está minimamente arrumado. Aqui temos uma cama. Com esse voal aí, eu nunca vi. Dois pombos apaixonados. Pombo. Cisne ela chama de pombo. Dois cisnes. Mas quem é apaixonado é pombo, né, cisne? Olha que cama linda. Tem um quadrão maravilhoso ali no fundo. Bem bacana. Um ar-condicionado que já tô querendo fazer uso neste momento. Ah, a gente chega de São Paulo com calça jeans e tênis. Exato, então... E aqui fora tem uma varandinha. Talvez agora fique um pouquinho de barulho esse daqui. Deixa eu ver. Uma redinha aqui pra gente. Com direito à rede. É, o que importa é que agora a gente quer almoçar, que são 3 e pouco da tarde. Eu estou morrendo de fome. Então, bora, pau na máquina pra gente ir lá no Pimenta Verde. Aqui no Pimenta Verde, esse aqui foi um dos restaurantes mais recomendados, todo mundo fala desse restaurante. Então, primeira parada, viemos no Pimenta Verde, então a gente já pediu 2 pratos, um vai ser um camarão e o outro vai ser totalmente diferente, com carne de sol e baião de dois, então vão ser 2 pratos totalmente opostos, mas a gente pegou os 2 para dividir, a gente não sabe o que escolher, queremos comer tudo. Então vamos mandar bala nesse prato aí que ele tá chegando logo mais e a gente mostra pra vocês. É isso aí. Aí, gente. É o nosso. Era pra ser mostrado, mas a gente é muito afobado. Aí. Chegou, não deu nem tempo. E já tem o próximo ali, né? Bom, esse tá bonitinho aí. Esse daqui é o carne de sol. É o seguinte, eu queria contar pra vocês um pouco de como funciona a questão do transfer, tá? É o seguinte, na saída do aeroporto de Cruz, que foi o nosso caso, você pode fazer o transfer da seguinte maneira, ou o transporte privativo ou compartilhado. Compartilhado sai em média uns R$70 por trecho, ou seja, aí pro casal acaba ficando em torno de uns R$250, dividindo esse transporte com outras pessoas. E aí a parte ruim é que se alguém atrasar, todo mundo espera, isso pode acabar prejudicando o seu passeio. O transfer que a gente fez, que é Lençóis Jeri, foi o mais barato que a gente fez o privativo, que deu R$450 e sério, foi o mais barato de longe que a gente encontrou, todos estavam cobrando na faixa de 700, 600, então R$450 foi o mais barato, apesar de eu achar isso muito caro. Não tão barato. É. Mas é o seguinte... foi tudo certo, a gente super gostou do transfer que a gente fez, rodou tudo bem, então a gente vai deixar aqui nos comentários pra você na descrição o linkzinho pra vocês conseguirem falar com ele. Engraçado que a gente vai falando com vocês aqui na câmera e as pessoas vão passando em volta tipo, nossa, esses 2 loucos. Então assim, dá aquela moral, já dá o seu like aqui embaixo, porque a gente passa umas vergonhinhas de vez em quando pra gravar. Então... eu tô acostumando ainda, então pra mim é sempre vergonha, mas uma hora fica calejada e sai natural. É isso aí, A chuva vindo do nada. Jesus. Olha a laguna descendo. Abril é um dos meses mais chuvosos, mas normalmente a chuva dura pouco e você consegue aproveitar os dias. Depois de cair uma tempestade, seguimos nosso passeio normalmente para conhecer a Vila de Jeri, que é onde ficam os restaurantes, lojas e o maior ponto de encontro durante a noite. Galera, a gente vai mostrar um pouquinho para vocês de como que é a vila agora de noite. Ela se transforma completamente esse horário, ela ganha vida. Essa parte da vila ela se ilumina literalmente, fica tudo aceso. Uma galera andando na rua, música tocando, uma confusão, mas assim, muito legal, uma vibe muito boa. A gente vai filmar aqui as ruelinhas pra vocês verem, mas assim, acho que essa energia que Jeri tem é muito especial. Tenho certeza que se você já veio pra Jeri, você já sentiu essa energia que tem por aqui, e se você vier, você vai sentir também. Então vamos embora conhecer aqui o centrinho dessa vila de Jeri, vem. Depois de dar uma volta pela vila, a gente escolheu jantar no Mar Amor, um restaurante super charmoso, com essas luzes e pintinhas penduradas que dão um ar todo especial pro espaço. Escolhemos o carro-chefe da casa, o camarão no abacaxi, e tava muito bom. A gente deixa aqui nossa recomendação. No nosso segundo dia aqui em Jeri, fechamos o tour de buggy pelo lado leste. Essa é uma das principais opções de passeio e roteiros para se fazer por aqui. Vale dizer que fechamos todos os nossos passeios com o Maico Passeio Jeri. E no caso da opção do privativo, tínhamos também as fotos inclusas. O roteiro pelo lado leste é muito voltado para conhecer os beach clubs e algumas das lagoas da região. A entrada nesses beach clubs é paga à parte, mas pessoas acima de 60 anos têm entrada franca, não pagam absolutamente nada. E os preços giram em torno de 20 a 30 reais em média. Aqui estamos nós, na Lagoa do Amâncio. Muito bom. Uma delícia. Aqui é, bom, o nome já diz, né? Uma lagoa, então é água doce. A gente tá no meio das dunas. Bem no meio, gente. A gente andou pra caramba e parou aqui agora. Paramos aqui. E toda essa água aqui, ela vem das chuvas. Então a gente tá, de novo, em abril. A água ela tá chegando em torno de 1 metro no máximo. E aí quando é o auge do inverno, lá para julho, assim, a água chega a bater 2 metros, porque aí é todo o acumulado desse período de chuvas aqui que acaba ficando e fica tudo tomado de água. Ele falou aqui, que né? Tem lugar que dá 2 metros de profundidade. Vira ali rapidinho, Lu. Ele falou que ali onde estão os bugs parados, os carros, fica tudo coberto ali. Então realmente é água, viu? Chover pra caramba. Mas achei muito legal, fica parecendo um oásis assim no meio do deserto. Ah, e depois a gente vai deixar o contato deles aqui com vocês. Quem gosta de sessão de fotos, entra lá no nosso Instagram, verdade. Casal Malas Prontas, a gente deixou as fotos, a Lu fez uma sessão aqui, acho que já foram umas 50 fotos. Feeling good, feeling great, 'cause I got a big old smile upon my face, and you can't take that away. Feeling good, feeling great, and I know today is going to be my day, and you can't take that away, you can't take that away, away, you can't take that away, away, you can't take that away, away, you can't take that away. Estamos aqui, já acabamos de saltar ali, estamos apoiadinho aqui na boia para poder falar para vocês. A água aqui tá super quentinha, não sei se ela é quentinha assim sempre, mas tá uma delícia. Ou se é o xixi de uma galera aí. Ai. Tô brincando aqui. Bom, gente, aqui era uma pedreira, né? Então aqui eles retiravam areia para poder levar lá para o aeroporto. Para a construção do aeroporto. Para a construção do aeroporto. E durante esse período, enquanto eles retiravam a areia, a chuva aqui da região ia caindo. Como vocês podem ver, quando resolve chover aqui, chove de verdade. Chove bastante. Mesmo? E aí essa água foi acumulando. A hora que eles pararam de tirar a areia daqui, a areia desceu e ficou essa tonalidade azul muito bonita que tem aqui. É impressionante mesmo, assim, eu não sei se pelo vídeo vai dar pra ver, mas ao vivo impressiona, uma cor meio leitosa, assim, mas ela tem essa cor meio esmeralda também, né? É bem bonito. E assim, se não der pra ver, faz o seguinte, segue a gente lá no Instagram, que com certeza vai ter foto nossa aqui. Sim, não, e só pra falar, o Matheus, que é do nosso passeio de buggy aqui, assim, o cara é fotógrafo profissional. Juro, vocês vão ver as fotos daqui a pouco. A gente vai postar ao longo do vídeo algumas fotinhas pra vocês verem aqui, mas o cara manda bem. É, e aqui o espaço é bem bacana, então tem restaurante, tem loja de roupa de praia, tem bastante coisa. Daqui a pouco eu vou lá ver, inclusive. Então é isso, gente. Buraco Azul. Estamos indo embora do Buraco Azul. Gente, seguinte, a gente achou que era muito pega turista e realmente... Ele é um pega turista. Mas na verdade vale muito a pena. Ele é bem gostoso, a gente tá aqui num clima de chuva, a água tá muito, muito quente. Então pra quem se incomoda com água fria, aqui é um lugar muito bom pra passar o dia. Tem restaurante, como a gente já falou, tem loja, tem um monte de coisa pra fazer. Verdade. Então tem passeio de helicóptero, é bem, bem legal. Se a gente tiver a fim de ostentar um pouquinho mais, fica aí a dica. Mas, gente, mas a verdade é que tá dentro do roteiro, né? Tá dentro do roteiro, eu acho que é um ponto turístico legal pra vir conhecer, assim, se você tiver tranquilão, querendo dar uma descansada, acho que é uma boa opção. A gente tava bem receoso de vir aqui, achando que ia ser meio nada a ver, assim, e a gente gostou. E os drinks também, eles estão nos valores de Jericoacoara. Eu achei que ia ser em torno de 50 reais pra 35. A gente tava com medo, tá na faixa de 30, então 35 reais. É a mesma coisa que você paga lá na vila. Então vale a pena. A gente ainda vai parar em mais um beach club, que é o Lagum Beach Club. Lagum. Então bora pra lá. Nossa senhora, gente, que lugar lindo que a gente veio parar aqui. Sim, a gente tá aqui na Lagoa do Paraíso, que é o cartão postal de Jericoacoara. Normalmente esse passeio eles param no The Alchemist, que é um beach club, mas você paga 30 reais pra entrar, se eu não me engano. E a gente não tava afim de ir, porque é uma estrutura bem gourmetizada, assim, bem elitizada. A gente tava afim de fazer uma coisa mais tranquila, mais de boa. Então a gente preferiu vir pra cá. O nosso guia recomendou esse restaurante aqui, ele chama Nova Esperança. É na mesma lagoa, ele só fica num ponto diferente dessa lagoa, mas a gente tá curtindo. A gente tá dentro da água aqui numa barraquinha. Nossa, quanto peixe pulando! Peixinho! E enfim, então por aqui a gente deve tomar alguma coisinha pra depois ir pra próxima parada aqui do passeio. Pedimos aqui então um bolinho de peixe que tem 12 unidades, custou quanto, Zeca? 37. 37 reais aqui, ó. Achei bem servido e o precinho achei bacana. Então o que a gente tem visto aqui na região, o preço tá bem bom. Fica a recomendação, vamos ver se tá gostoso. You got me saying words in my head. Filling my mind with these images, and it's the way that you look at me, makes me feel like I can't breathe. You got me saying words in my head. Bom, galera, então a gente tomou aqui nosso drink, comemos um petisquinho. Agora a gente voltou, o tempo voltou a querer firmar de novo. Essa lagoa, na verdade, é onde tem essas redes, tá vendo aqui, ó, que são o cartão postal de Jericoacoara, né? Você consegue também alugar alguns caiaques, você consegue ficar aqui na rede tranquilão. E tem alguns vendedores que passam vendendo imã, saída de praia por 10 reais. Fiquei tentada. Enfim, a água é muito gostosa, a água é super quentinha. Impressionante, a água da chuva é muito boa, assim, pra entrar. A gente tá admirado, estamos gostando muito daqui. Apesar do tempo não tá aberto, tá super limpo. A lagoa é linda, então isso aqui num dia de sol é imperdível. E água quentinha ainda. Acabei de falar da água quentinha, tá vendo? Ó, tem uma pessoa comprovando aqui o que eu falei. E é claro que nesse passeio não poderia faltar a Árvore da Preguiça, um dos principais cartões postais daqui de Jericoacoara. Dá pra acreditar que ela ficou assim por conta do vento? Se vocês estão achando que a Árvore da Preguiça é o último ponto turístico aqui de Jeri, vocês estão enganados. Tem muito mais coisa pra gente conhecer por aqui, então já se inscreve aqui no canal e acompanhem nosso próximo vídeo aqui em Jericoacoara. E aí, a gente se vê na próxima? As malas estão prontas!